Nascido em Delmiro Gouveia, no estado do Alagoas, ele veio morar no sertão pernambucano ainda na infância. Ele é apaixonado pela cultura sertaneja, pelos cordéis e as histórias nordestinas. O Sou Sertão de hoje tem o prazer de receber Clênio Sandes. Seja bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado. A gente só tem que agradecer mais esse impulso, né, que a televisão dá. E a TV Caatinga está fazendo um papel muito importante, que é a divulgação da nossa própria raiz, né? Coisas que a gente vive e passa, e a modernidade vem tomando conta, passando por cima disso, e nada mais justo do que a gente faça esse resgate, né? Que a gente mostre que a nossa raiz, que a nossa cultura é uma das mais vivas e é uma das mais ricas do mundo, que é a cultura nordestina e principalmente a cultura sertaneja. Clênio, aos 9 anos você veio morar aqui em Petrolina e ficou por uns 10 anos. Quais lembranças você guarda desse período? Eu nasci em Delmiro Gouveia, né, você comentou, e cheguei aqui com 9 anos de idade. Petrolina ainda era uma cidade pequena, né, uma cidade provinciana, na década de 70, chegamos aqui em 77. Mas assim, Petrolina era uma coisa que... É uma cidade que a gente tinha a oportunidade de tomar banho no rio, né, de pegar umbu depois de uma safra de umbu, depois de uma chuva boa. Mas enfim, Petrolina era uma cidade provinciana praticamente, porque você conhecia todo mundo se conhecia. Né, e tinha a facilidade de criar amizade, o pai de um amigo tomar conta de você. Quer dizer, as pessoas ainda tinham tempo de se cuidar, né? E quando eu vim morar em Petrolina, aqui começou uns congressos de violeiros. Tinha no Cine Maçangana. Foi aí onde eu conheci os ais da viola, né? Que eu conheci o Chico Pedrosa, o declamador, foi Patativa do Assaré, Ivanildo Vila Nova, Sebastião Dias, Sebastião da Silva. E todo ano tinha esse congresso, era feito por Cachoeiras, se eu não me engano, que era um cara muito ligado à cultura aqui de Petrolina também, radialista. E depois disso você vai criando outra família, né? Você vai se aproximando dessa musicalidade, dessa facilidade de ver as coisas. Os caras analfabetos praticamente, a grande maioria. Tem alguns diferenciais, como Ivanildo Vila Nova, que é advogado, e vários outros, mas a maioria eram analfabetos, né? E os caras tinham conhecimento do mundo todo. Tudo que você fala, os caras... Então aquilo me prendia, me chama muita atenção. João Paraibano era um poeta que tinha uma facilidade em mim, como todo repentista. Tem uma parte dele que ele era canhoto, tocava com a esquerda. Estava fazendo uma cantoria, chama-se cantoria de pé de parede. Quando não é num palco, chama-se cantoria de pé de parede. Em pé de parede, qualquer parede você faz a cantoria, chama-se cantoria de pé de parede. E ele fazendo uns versos e na fazenda de um coronel, e foi chegando um médico lá, amigo do pessoal. E o dono da fazenda disse: vamos aguardar um momento aqui que o doutor Messias está chegando. E o médico vinha meio chumbado, né? E tentou, mas num tom de brincadeira, disse: o cara vai deixar de escutar um médico para escutar um tocador de viola? Aí ele disse: aprendi a cantar sem professor, e pela graça divina eu sou completo. Você vem me chamar de analfabeto exibindo diploma de doutor, mas no congresso que eu for competidor, eu ganho de você de 10 a 0. E meu amigo, eu vou ser muito sincero, se eu parar de cantar, eu sou feliz, porque ser poeta eu sou porque Deus quis, e ser doutor eu não sou porque eu não quero. Isso é o João Paraibano. E quando foi que você percebeu que essa vivência, né, aqui no semiárido, você poderia trabalhar também? A gente vai se envolvendo, eu acho assim que vai lhe atraindo, né? Aquilo, principalmente quando você passa a fazer parte de uma coisa ou de um grupo que lhe faz bem, né? Assim, eu sempre tive facilidade, graças a Deus, acho que é um dom de fazer amizades e de preservá-las. Na realidade, do meu ponto de vista, eu acho que a única riqueza que se tem são os amigos. Dinheiro é bom, carro novo é bom, restaurante é bom, mas bom mesmo é gente. E esses caras têm o dom
E toda vez que você conhece um cara desse, você tem a impressão que está o conhecendo pela primeira vez. Ele tem sempre uma coisa diferente. Não tem aquela mesmice, né, de grupos, né, o grupo do shopping, o grupo do restaurante, o grupo da escola e tal. Não, são pessoas que fazem com que você viaje o mundo junto com a poesia. Isso tudo feito na forma da poesia, né? Essa coisa do cordel mesmo só existe aqui. E a coisa que me prende nisso tudo é porque são regras, são métricas, né? O cordel, o rebento, não é simplesmente você rimar mão com caminhão, com irmão, não. Ela tem regras. Você tem o declamador, você tem o xilogravurista, que é o cara que faz a xilogravura. Qualquer cordel de respeito, como a gente diz no meio, tem que ter a capa feita com xilogravura. E o repente, você flutua, né? Você tem o moto em decassílabo, a cestilha, a quadra, o martelo alagoano, o morão voltado, quadrão perguntado, quadrão respondido, martelo alagoano, galope à beira-mar. Então, não é, eles têm 15 opções. Quer dizer, você, além de fazer o verso, eu vou lhe pedir um verso, vou lhe dizer o que eu quero, e quero que você diga em decassílabo, em cestilha, mas eu quero em martelo alagoano. Então, uma pessoa que nunca foi numa escola, o cara que nunca teve a oportunidade de estudar, flutua dentro disso. Aí o que é que a gente chega à conclusão? Que a poesia vem da alma, né? A poesia não vem da leitura. E é uma das coisas que me fascina, é isso. Outra coisa também que te fascina é a música nordestina, né? Como o frevo, o maracatu, o forró, estão sempre presentes no que você escreve. O que é que chama a atenção nesses ritmos? Eu acho que a musicalidade, não é a gente que procura, acho que é ela que acha a gente, né? A musicalidade, a cultura em geral de Pernambuco, da música, os folguedos. Pernambuco é ímpar, é diferente do Brasil todo, inclusive do Nordeste. Um estado que tem o direito de isso genuinamente. O frevo é genuinamente pernambucano, foi criado aqui, basicamente só se toca aqui. A mazuca, o caboclinho, o coco de roda. Quer dizer, Pernambuco tem essa grandeza. E isso me chama muita atenção. Toda vez que você vê uma foto de um guerreiro do maracatu com aquela peruca colorida e tal, então você liga logo a Pernambuco. Quando você vê uma sombrinha, qualquer lugar que você esteja, você vê uma sombrinha, você liga a Pernambuco. Mas assim, o pernambucano do sertão, a grande maioria não sabe o que é um maracatu, nunca ouviu um caboclinho. Tem o grande filósofo contemporâneo, Ariano Suassuna, disse que nunca engoli essa história de que cachorro gosta de osso. Se você botar um osso e um filé, você vai ver que o cachorro vai comer o filé. Então é a questão dos jovens. E os jovens, não, você não pode gostar de uma coisa que você não ouve, né? E quando eu fui fazer esse programa de rádio, em Santa Maria da Boa Vista, eu só toco forró pé de serra, rabecada, coco, maracatu, o frevo, né, o frevo de canção. Esse programa vamos fazer 6 anos agora, e tá, 4 pesquisas que foram feitas, é o programa mais ouvido proporcionalmente nesse horário no Vale de São Francisco. Então é uma forma que as pessoas gostam de ouvir, só não tem oportunidade. Quando passa a ouvir, passa a ter outra visão, né? Daqui a pouco, depois do intervalo, a gente continua a nossa conversa com Clênio Sandes. Uma cuia de farinha e um taquinho de sabiá. No almoço, sabiá com farinha. No café, farinha seca, pois outra coisa não tinha. Hoje o Sou Sertão conversa com Clênio Sandes, que é contador de causos, cordelista e também radialista. Clênio, você estava falando anteriormente sobre o seu programa de rádio.
que você apresenta lá em Santa Maria da Boa Vista, a cidade que você já mora há mais de 20 anos. Você acha que o rádio tem um papel fundamental na difusão da cultura sertaneja? Principalmente naquela região, né? Porque Santa Maria da Boa Vista é uma região muito grande. O território de Santa Maria é imenso. Para você ter ideia da sede para alguns distritos, dá 70 quilômetros, imagine. Isso é caatinga, né? Você tem que ir em estrada de chão. Então, o pessoal já não tem a mesma oportunidade de ter noção do que está acontecendo com a mesma rapidez da internet, do WhatsApp e tal. Então, o cara lá vê as coisas com uma certa demora. E o rádio faz esse papel. A gente lá tem noção disso pela forma como se ouve. Você vê, esse programa que eu faço pega a localidade de todo o município de Lagoa Grande, que era distrito de Santa Maria, emancipou-se, Lagoa Grande, do outro lado, Itapetim, o município quase todo de Curaçali, Ferrete, Fagundes, Cerca de Pedra, Xorroxó, Abaré. Esse programa pega em Cabrobó, em Orocó, em Terra Nova, em Pardamirim, em Santa Cruz, em Jutaí. Quer dizer, esse programa pega em praticamente 18 cidades e a maioria do município. E toda pesquisa que é feita mostra que o índice é muito, muito alto de audiência. As pessoas ouvem. Você comenta uma coisa no rádio, no outro dia todo mundo está comentando. Então é uma forma que a internet e a televisão não conseguiu apagar o rádio. E essa coisa do rádio, eu usei muito para tirar muita gente do anonimato também, o poeta, o cara que faz uma música, o artesão, né, os grupos, né, de folguedos, lá tem o grupo Raizado, tem o samba de roda, temos os caboclinhos, porque lá tem muita aldeia. Tem o pessoal dos quilombolas também, que tem uns grupos de dança muito interessantes. Tem o pastorio. Então a gente faz sempre questão de fazer essa divulgação, né, do reisado, né, o reisado dos sem terra, o reisado do quilombola. E eu dou sempre essa oportunidade. Eu acho que é isso que chama mais atenção, porque é um programa diferente. Né? Eu faço questão de sair da mesmice, né? Eu tenho, são quadros, né? Tem um quadro lá, por exemplo, Você Sabia? Hoje eu falei sobre a morte de Lampião, a insistência de Maria Bonita em que saíssem da grota do Angico, que já tinha dinheiro suficiente, vamos sair fora, vamos se aposentar e tal. E essa influência de Maria, ela teve um problema de muita gente acha que foi bala, né? Começou a vomitar sangue. Vem quando vomitar, outros achavam que era tuberculose. E ele levou para um médico tratar e ficou lá em Poço Redondo. Mas enfim, o sertanejo, isso é coisa nossa, né? E o sertanejo não tem muita visão dessa coisa. Porque a importância do cangaço foi imensa. Para a questão social e política do sertanejo foi grande demais. Quer dizer, era a forma de você dá de frente com as oligarquias. O cara chegava e dizia, esse terreno, esse banco é meu, saia. E acabou. Você vai brigar com o carrapanga dele, vai. A gente não ouve. A gente vem saber. A gente que eu digo, a grande maioria, que Antônio Conselheiro existiu, porque a Globo fez uma série 100 anos depois da Guerra de Canudo. A Globo mostrou ao Brasil que aqui no sertão houve uma comunidade socialista que queria simplesmente viver bem, que todo mundo tivesse a mesma oportunidade. Mas a gente não lê. A gente abre o livro de história do Brasil e é obrigado a ouvir falar da Guerra dos Farrapos do Rio Grande do Sul, que para eles é ótimo, eles têm a tradição deles, fazem questão de preservá-la. Tem a, né, CTG, CGT, Central Gaúcha de Tradição, CGT, divulgam, né? Fazem questão, e eu acho isso bonito. Então a gente tem que fazer esse papel. E se quando a gente tem a oportunidade, principalmente com a ajuda da TV Caatinga, é mais uma forma de você mostrar que o sertão tem muita coisa bonita para se ver, principalmente a nossa história, o nosso passado. Para difundir essa cultura, né, e também a literatura de cordel, você coordena um projeto que aí percorre o sertão de Pernambuco todo nas escolas. Na realidade, eu participo de três, né?
Inclusive, um agora era para votar novamente, mas mudou o governo e tal. Tem, já foi aprovado, mas até hoje não saiu dinheiro, não sei porquê. É um fundo. Um fundo é isento de imposto, então era para ter. Mas, enfim, eu participo do Cordelando no São Francisco, que são recitais que a gente sai de Petrolina até Petrolândia, em escolas públicas, praças públicas, IEFs. Né? A gente sai fazendo cordéis e estimulando ao aluno a fazer o cordel, falar da sua história, falar da sua escola, falar da sua comunidade. E a gente sai juntando os melhores cordéis e faz um livreto, e na outra oportunidade a gente sai distribuindo, citando o nome do aluno como poeta e tal. E isso tem feito muito bem, é uma forma de você... Primeiro, é bom você fazer aquilo que você gosta, né? Porque é uma coisa que me fascina, é uma coisa que eu adoro fazer. E quando você sente que está tendo retorno, aí fica muito mais completo. Eu participo também de outro projeto que chama-se Poesia no Meio da Feira, que só é feito nas feiras livres. Tem também o Cordel Triunfante, que só é em triunfo, é bancado através do Sesc. E esse tem já mais um pouco complexo, mistura. São várias diversidades culturais, tem... Maracatu, tem o Chachado, né, ali de Serra Talhada, que é muito próximo, tem o Caboclinho, tem o Reisado, tem os grupos de mambembes, de teatro e tal, então é muito interessante. E com isso, cada viagem que você faz, você conhece um poeta, você conhece um artista que lhe apresenta outro, que você apresenta outro, então você vai formando uma comunidade. Como você faz uma comunidade de skinheads, né? Para o mal, você faz uma comunidade de poetas para o bem. Porque quando se fala em poesia, você só fala em grandeza, né? Você só fala em alma. Tem um poema novinho que você vai ouvir pela primeira vez, quem está ouvindo é você, que diz assim: talvez não seja tão bom ser poeta nessa vida. Talvez seja até sofrida a vida com esse dom. Mas eu digo em alto e bom som, a alegria nos renega. É que o poeta se entrega, sente a dor de todo mundo. Tem sempre um choro profundo que no seu peito se apega. A saudade é bem pior no coração do poeta. A alegria é nossa meta, mas a tristeza é maior. Eu sinto a dor do menor, abandonado, sem brilho. Eu sinto a dor do andarilho, eu sinto do velho a idade, eu sinto até a saudade da mãe que perdeu o filho. Eu sinto a dor de quem ama e não pode ser amado. Eu sofro multiplicado quando uma paixão não me inflama. Eu sinto o arder da chama de quem vive em solidão. Eu sinto a dor do irmão que há muito tempo não come. Eu sinto a praga da fome que arrodeia meu sertão. O poeta já nasce feito, com seu destino traçado, já nasce predestinado a sentir dor no seu peito, porque Deus nos fez desse jeito, uma raça diferente, para sofrer por toda gente que não tem sonho nem meta. Eu sinto até como um poeta a dor que outro poeta sente. Então a poesia, às vezes eu acordo 3 horas da manhã e de repente deito, e aí você passa a noite fazendo poesia. Tem que acordar de 5h30, a coisa de ir na padaria, de comprar o queijo, de comprar o presunto, de comprar o pãozinho quente. Eu faço questão, porque na padaria você encontra sempre um poeta, você encontra um velho, você encontra um doido, um bêbado. Então tem sempre uma forma de soprar seu mar para que ele se balance. E Santa Maria tem assim, recheado de figuras hilárias, sabe? Essa semana mesmo, eu sou muito observador, quando eu vejo assim, 2 bebês conversando, eu paro logo, porque ali sai uma presepada. Até os pedintes são diferentes em cidade do interior. Semana atrasada, na feira, ele sentou lá num esmolé pedindo esmola, um pedinte lá numa esquina pedindo esmola, com a dia de feira, botou a cestinha lá para pedir a esmola, e a mulher foi e voltou. Eu não esqueci mais. Ela disse:
Como é que pode você, um cara novo desse, um rapaz tão forte, tão bom de ir trabalhar, levanta daí e vá trabalhar. Você não acha que é vergonha estar pedindo, não? O cara disse: minha senhora, eu estou lhe pedindo é esmola, não é conselho, não. Conselho você vai dar para outra pessoa. Quer dizer, são coisas assim que lhe prendem. Né? Tem um cidadão lá que o Sebrae faz sempre cursos, né? E esses caras são impressionantes. É a forma deles viverem. É, para a gente chega a ser engraçado, mas o cara é aquilo mesmo. Esse cidadão botou o filho para fazer primeira comunhão, aí tem que fazer aquele catecismo primeiro e tal. Criança assim, um menino de 10 anos de idade, de cor. E o bicho é bruto, grosso que só papel de rola-brega. Uma figura, gente boa, mas assim, grosso na forma de... Não é mal educado, é a rusticidade em si. E ele lá retalhando um bode, e o menino chegou do catecismo, com o caderninho embaixo do braço, e disse: pai, isso é a semana passada. A freira estava dando aula lá hoje, eu fiquei assim, sem entender o negócio. Ele disse que quando Jesus foi crucificado, que morreu, aí pegaram Jesus e botaram dentro de um buraco e fecharam com a pedra. Quando foi no outro dia, Jesus ressuscitou. Agora, pai, por que é que Jesus apareceu primeiro para as mulheres e não para os homens? Aí ele disse: sei lá, meu filho, acho que é porque ele queria que a conversa se espalhasse mais depressa. Mulher fala mais do que homem. Então são figuras assim que eu estou até tentando fazer um livro. E tem cada figura assim. Tem um tal de Souza Cachorro lá, inclusive uma reportagem, eu até comentei isso. E são figuras que vivem o dia a dia como se amanhã fosse outro dia, realmente. Né? Não tem aquela preocupação de que será que amanhã eu tenho que comer, se amanhã eu tenho que vestir. O cara vive a vida é para se viver. Então, a forma de ver aquelas pessoas assim, mais humildes, ou com menos bens materiais, são mais felizes, dormem sem remédio, né? Não tem depressão, não... toma banho de rio, vê o pôr do sol, acorda cedo para ouvir os passarinhos. Isso me chama a atenção. Os caras têm aquela facilidade de ver, olhar para as estrelas. Quanto tempo tem que você não olha para as estrelas? Tem. Só se falta energia, né? Esse cara, rapaz, tu vê a estrela como está ali. Você tem que ir para um lugar escuro para olhar, porque o cara observou as estrelas. É assim, então são fatos assim, que me prendem. Tive alguns amigos, eu tenho muito bons amigos, os artistas. Vital Farias esteve lá agora há pouco tempo, Kátia de França. Muita gente fica agora, Irá Caldeira, Paulinho Pedra Azul, passou 3 dias, um passa 3 dias, Geraldo Azevedo passou 4 dias comigo lá. E os caras ficam perguntando: como é que tu vive numa cidade desse tamanho? Eu digo: deixa eu lhe mostrar, porque é. Deixa eu lhe mostrar o artesão, deixa eu lhe mostrar o cabra que toca picho, deixa eu lhe mostrar um doido ali, a conversa dos doidos. Então eu crio 4 doidos. Criava 5, morreu, crio, sustento, dou roupa, dou alimentação e tal. Eu vivo poesia. Clênio, foi um prazer receber você aqui no nosso programa. A TV Caatinga agradece a sua participação. Eu que agradeço e, assim, mais uma vez, imensamente, tiro meu chapéu por essa iniciativa de mostrar as nossas coisas. O que a gente tem que mostrar é nossa história, é nossa raiz, é a nossa musicalidade, é o nosso batuque, é o nosso povo. E a TV Caatinga está fazendo esse papel assim, com uma grandeza imensa. Então, TV Caatinga, a verdadeira imagem do sertão.